Esse é o relato da maior explosão não nuclear da história, que ficou conhecido como Desastre de Nedelin. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, de apertar o sininho para receber as próximas notificações e vamos ao vídeo. Tudo começou com a Guerra Fria, que teve seu início em 12 de março de 1947 e seu fim com a queda do Muro de Berlim em 1991. Foi um período de tensão geopolítico entre a União Soviética e os Estados Unidos, o conflito sem embate direto. Foi resultado de disputas nas esferas ideológica, política, militar, tecnológica, econômica e social. As principais características da Guerra Fria foram a corrida espacial, a corrida armamentista e a corrida da tecnologia. A União Soviética foi o primeiro país a alcançar várias conquistas para a humanidade. Os soviéticos claramente lideraram a corrida espacial. Foi o primeiro no envio de satélites espaciais como Sputnik em 1957. Foi o pioneiro em lançar um animal em órbita com a cadela Laika a bordo do Sputnik 2 em 1957. Foi o primeiro país a lançar um homem ao espaço, o astronauta Yuri Gagarin, a bordo do Vostok 1 em 1961. Foi pioneiro em lançar uma mulher no espaço, a cosmonauta russa Valentina Tereshkova, a bordo do Vostok 6 em 1963. O Lunar 2 foi o primeiro veículo de exploração espacial. Foi a primeira espaçonave a tocar o solo da Lua em 1959. O Luna 3 foi o primeiro veículo não tripulado a fazer um pouso suave na Lua. E o Luna 16 trouxe à Terra a primeira amostra de solo lunar. Claramente, a União Soviética estava liderando a corrida espacial. Apesar de suas conquistas, a União Soviética escondeu vários desastres espaciais, como o acidente que ficou conhecido como Desastre de Nedelin. Foi a maior explosão não nuclear da história, onde morreram mais de 100 pessoas. Tudo começou no início dos anos 50, quando o Marechal Mitrofan Ivanovich Nedelin, Marechal-chefe da artilharia da União Soviética, deu início ao projeto de uso de míssil balístico intercontinental. Durante a Guerra Fria, Nedelin concluiu que os foguetes intercontinentais eram o meio ideal para entregar uma ogiva nuclear aos Estados Unidos ao invés de bombardeiros, ordenando que o engenheiro de propulsão nuclear, Sergei Korolev, desenvolvesse um projeto de míssil balístico para carregar armas nucleares. Sob a direção do engenheiro de propulsão, Sergei Korolev, deu início ao projeto do primeiro míssil balístico intercontinental da história, o R-7 Semyorka. O projeto do míssil começou em 1953 e seu primeiro teste bem-sucedido ocorreu em 15 de maio de 1957. Foram realizados 28 lançamentos do foguete R-7, mas nunca foram utilizados operacionalmente. Do R-7, foram criados os foguetes das missões Vostok e Soyuz. Mitrofan Ivanovich Nedelin nasceu em 9 de novembro de 1902 no Império Russo. Ingressou no Exército Vermelho aos 18 anos de idade, lutou na Guerra Civil Russa, ingressou no Partido Comunista, tornando-se comandante de artilharia. Em 1937 a 1939, lutou na Guerra Civil Espanhola. Em 1940, foi nomeado comandante da artilharia na Divisão de Fuzileiro. Em 1941, foi nomeado comandante da 1ª Brigada. Em 1946, com o fim da Segunda Guerra, foi nomeado chefe do Estado-Maior da Direção-Geral de Artilharia do Exército Soviético. Em 1950 a 1952, tornou-se vice-ministro da guerra. Em 1953 a 1955, foi comandante-chefe de artilharia. E em 1959, Nedelin foi nomeado vice-ministro da guerra e promovido a comandante-chefe das forças de mísseis estratégicos. Em 1959, Nikita Khrushchev, presidente da União Soviética, deu início ao projeto de alta prioridade, o foguete R-16, elegendo Nedelin como supervisor e Mikhail Yangel como projetista-chefe. O R-16 era considerado uma prioridade máxima pela liderança soviética. A equipe trabalhou sob enorme pressão para concluir o foguete R-16 o mais rápido possível. A equipe trabalhou horas intermináveis. Devido à pressa, o desenvolvimento do míssil apresentou vários problemas técnicos não resolvidos. Apesar dos problemas técnicos não resolvidos, o projetista-chefe Yangel concordou relutantemente em entregar o primeiro míssil para teste no cosmódromo de Baikonur. Tanto o projetista-chefe quanto Nedelin queriam agradar Nikita Khrushchev, prometendo entregar o foguete R-16 para os testes no dia do aniversário da Revolução Bolchevique. Problemas técnicos, como o sistema de controle de voo, continuaram a atrapalhar os preparativos para o teste. Apesar dos obstáculos, o foguete foi transferido do prédio de montagem para a plataforma de lançamento do cosmódromo de Baikonur, no site chamado Plataforma 41, em 21 de setembro de 1960.
o protótipo foi instalado na plataforma 41 e, nesse ponto, o foguete começou já a ser abastecido. À medida que os preparativos para o teste de lançamento continuavam, mais problemas técnicos apareciam, como vazamento do combustível e problemas elétricos. Em 23 de outubro, ocorreram várias falhas elétricas. O vazamento detectado pelo combustível a bordo do foguete, estimado em 142 a 145 gotas por minuto, foi considerável aceitável pela comissão técnica. A equipe técnica sugeriu drenar o combustível para realizar os reparos, mas Nedeli recusou a drenagem do combustível, obrigando a fazer os reparos com o foguete carregado de combustível, negligenciando todas as medidas de segurança, alegando que a drenagem do combustível iria atrasar o cronograma do lançamento. Muitos testes e outras operações estavam sendo realizados simultaneamente com os procedimentos de segurança ignorados para economizar tempo. Aguardando os testes finais, o protótipo tinha 30 metros de comprimento, 3 metros de diâmetro e 141 toneladas. Nedeli insistiu em lançar o foguete antes do dia 7 de novembro, antes das datas comemorativas do aniversário da Revolução Bolchevique. Os preparativos para o lançamento estavam a todo vapor, deixando os engenheiros, técnicos e cientistas sob enorme pressão. No dia 23 de outubro, o procedimento de pré-lançamento foi interrompido devido a problemas nas válvulas e no distribuidor. Os gerentes trocaram as válvulas e o distribuidor e decidiram fazer uma pausa e retomar o lançamento no dia seguinte. No dia 24 de outubro, a administração do lançamento tomou a decisão de retomar os preparativos do lançamento. Devido a um atraso de 30 minutos do lançamento, o Marechal Nedeli foi até a plataforma junto com sua equipe, ignorando todas as normas de segurança para saber o que estava acontecendo. Nedeli sentou a 12 metros de distância do foguete para acompanhar os reparos. No local do lançamento do foguete, estavam mais de 250 pessoas, ignorando todos os procedimentos de segurança. Quando, de repente, o motor de segundo estágio ganhou vida, ligando-o sozinho. Um dispositivo distribuidor de programação foi instalado de modo errado no foguete R-16, entrando em curto-circuito, no qual ativou vários sistemas no foguete, fazendo os motores e as baterias da linha de propulsão do míssil ligassem prematuramente, quando um técnico acidentalmente reiniciou a máquina. Juntamente com um vazamento de combustível corrosivo, uma mistura de ácido nítrico, apelidado de veneno do diabo, fazendo com que os motores entrassem em combustão, ocorrendo uma enorme explosão do foguete em 24 de outubro de 1960, às 18 horas e 40 minutos. Em questão de segundos, uma bola de fogo de 120 metros de diâmetro, a uma temperatura de 3.000 graus Celsius, engoliu a plataforma 41, matando todas as pessoas que estavam no perímetro do lançamento, incinerando instantaneamente todos que estavam próximo ao foguete, incluindo o próprio Marechal Nedeli, que estava a cerca de 12 metros de distância do foguete. Há relatos que no local onde estava o Marechal Nedeli, só restou seu relógio e uma medalha de ouro derretida. O projetista-chefe, Mikhail Yangel, sobreviveu à explosão porque saiu do local 30 minutos antes da explosão para fumar um cigarro dentro de um bunker. Mesmo afastado do local, dentro de um bunker, ainda sofreu queimaduras. O número exato de mortos ainda não foram relatados com exatidão, mas o que se sabe é que morreram mais de 100 pessoas no local da explosão e outras dezenas de pessoas morreram vítimas de queimaduras e de intoxicação provocadas pelo acidente. A comissão culpou o incidente por evitar os protocolos de segurança. A União Soviética escondeu esse incidente por vários anos, na qual ficou conhecido como Desastre de Nedeli. Uma homenagem ao Marechal Mitrofan Ivanovich Nedeli. Apesar da magnitude do desastre, o governo soviético escondeu até mesmo dos parentes as causas da morte dos seus entes queridos, avisando a imprensa e a família que Nedeli teria morrido em um acidente de avião durante uma missão não revelada. Em janeiro de 1961, o programa do foguete R-16 foi retomado, com o primeiro voo bem-sucedido ocorrido em fevereiro de 1961. Apesar da magnitude do desastre, a União Soviética escondeu as causas do acidente junto com as mortes dos envolvidos, que só foram reconhecidas e reveladas em 1989.